hurt your skin. Veja a criançada jogando para uma coisa que vale alguma coisa. Então é muito, muito legal, estou até arrepiado de ver esses meninos, meninas nervosos. Então é a primeira vez que nós estamos num torneio oficial, graças a Samantha e Joana, que estão incentivando isso muito e focada nessa criançada, e é nosso futuro. Então isso, sem a criançada, o beach tennis vai morrer.